No último meio de semana tivemos, porque não hoje que o calor é o mesmo. Desce com perigo, Carcará do Sertão, a bola enfiada pelo meio, vai marcar. Gol! É do Salgueiro! Num toque rápido, a... O Raimundo Júnior conseguiu afastar ali o Gabriel Silva. A bola ainda continua com a equipe do Salgueiro. Cruzamento na área, vai sobrar pro Daniel. Desvio! Tá lá dentro! Gol! É do Salgueiro! Olá, ultrapassamos agora 20 minutos de jogo, ultrapassados aqui na cidade de Salgueiro, e olha o time do Salgueiro, tá na grande área, o Passira bateu! Frente, a bola vai pra ele, não conseguiu ganhar na, na corrida, a bola na área furou, o João Paulo sobrou pro Salgueiro, quase Daniel, olha o Daniel Passira lá, limpou o primeiro, o segundo, jogada boa, toque de calcanhar, chega o time do Salgueiro, chute, defendeu então. Ficou todo mundo ali do Salgueiro reclamando de um possível pênalti. Não aconteceu. Não aconteceu. O lance foi claramente fora da área. Vai trabalhar a bola agora o time do Salgueiro. Chegou ali, deu um totozinho ali, trabalhando na bola ali o Daniel Passira. Ele entrou bem no jogo. Parte da comunidade Maicujo. Registre-se, comente nas transmissões. Siga o time do seu coração e compartilhe seu jogo. Lá vem bola na área. Tentativa por ali. Era o... Vai ser reposto em jogo o capitão Ranieri. O capitão do Salgueiro é quem fica com ela. Trabalha o Ranieri. Hoje lá vai o Ranieri. Capitão tocou. É o Daniel, né? Hoje o Daniel é quem está hoje Hoje é o Daniel, capitão. Hoje é quem está aí usando a abraçadeira. O Ranieri sempre ali é quem é o xerifão. Mas hoje a abraçadeira de capita passa para outro. Olha o... chegando, chegava dentro da área do América, porque a defesa chega, corta, trabalha a bola aí do Salgueiro, Daniel Passira faz um grande jogo, faz um... esticar o campo para você tentar aproveitar os espaços por dentro. E desce de novo o Salgueiro, Daniel Passira ajeitou de peito, Renato de fora da área foi travado. Bruno Senna, vai daí Bruno, fez boa finta, entregou de novo, Daniel fez o cruzamento, toque de cabeça. Oh, yeah.